eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. Hoje é terça-feira, 14 de setembro de 2021, e vou estar mostrando, galera, um método que continua funcionando há bastante tempo. Que muita gente, eu acho, que se esqueceu desse glitch aí. Galera, é o método da gente estar colocando uma BMX em vaga de carro, solo, método solo. Ah, Caverna, mas pra que que eu quero uma BMX em vaga de carro? Cara, pra você fazer o seu slot mágico, né, pra gente estar modificando veículos modded, o slot mágico, a gente modifica veículos modded, tem uma diferença de... não fazer veículos modded, tá, galera? É modificar. O slot mágico serve para modificar veículos modded, tá? Então, eu vou estar mostrando, eu já trouxe esse glitch há bastante tempo e continua funcionando, por incrível que pareça. Mas, se você não tiver todos os requisitos, sugiro que pegue, então, com um amigo, né, pelo GC2F, que é muito simples e fácil e dá certo. Olha o primeiro requisito. Primeiro precisamos ter o complexo, tá, galera? Já começa por aí. Temos que ter bastante coisa para estar fazendo isso aqui. Segundo, precisamos ter a penthouse. Exatamente, o cassino, né? E lá dentro a gente precisa ter a garagem da penthouse. Tá? Esta garagem tem que estar completamente cheia, tá, galera? Pode ser com a LED RH8 ou o carro que você tiver, não importa. Precisa estar cheia a garagem da penthouse, ok? O que mais que vamos precisar? Olha só, no mínimo duas garagens a gente vai necessitar. Não importa se é de dois lugares, se é de seis, se é de 10, tá? Mas essas duas garagens também precisam estar cheias. E nessas respectivas garagens, a gente vai vir aqui, ó, na Pedal and Metal, e vamos comprar ou BMX ou a Skoker, né? Essa bicicleta, e vamos encher todas as garagens se vocês estiverem com slot de BMX. Todas as garagens, tá, galera? Todas as garagens. Então, coloquem BMX ou a Skoker em qualquer, tá, dessas garagens aí, para completar os slots aí. Olha só, outro requisito que a gente vai necessitar, tá, galera, para estar fazendo isso, infelizmente, a gente necessita ter uma aeronave da Pegasus, tá? Olha só. Eu tentei aqui com o Buzzard e para mim não deu, mas vocês podem tentar. Então eu sugiro fazer com o Swift, tá? Pode ser com, enfim, o Volito, né? O Cargo Bob, enfim. Olha só, como eu não tenho o Swift, que é este helicóptero aqui, ó, da Pegasus, que custa baratinho, tá? Eu vou estar comprando este helicóptero aqui, olha só. Eu vou comprar, se você não tiver, não tem problema, tente aí com o Buzzard, tá? Enfim, já comprei, já fiz a compra, vamos chegar neste primeiro balcão, setinha da direita, Pegasus, e olha só, o meu helicóptero já está disponível. Que eu vou fazer, galera, antes? A gente precisa ter também um modo de mira diferente, ok? Sugiro mira livre assistida. Agora a gente vai seguir qualquer jogador que esteja jogando com mira diferente, para que a gente possa estar fazendo o bug aqui. Então eu vou vir em amigos,
procurando, né? Jogando agora. E vamos aqui, ó, em qualquer jogador pra gente tá testando quem está com um modo de mira diferente. Vamos lá. João, Phil, a Forte, Thiago, o João. Vamos lá no João. Olha só. Vou clicar pra entrar, né? Pra saber se ele tá com um modo de mira diferente, eu vou voltar nele lá, ó. Está. Então, pro alerta vir rápido, eu vou lá novamente, confirmo o primeiro, cancelo o segundo. Chego aqui no balcão, coloco setinha da direita, venho na Pegasus, fico em cima da aeronave que eu vou solicitar, no meu caso é o Swift. Presta atenção, galera, eu vou confirmar uma vez e aqui pela segunda vez vai me dar. Tem certeza que deseja solicitar? Então, neste momento eu sigo o amigo. Olha só, ou parceiro que esteja jogando com mira diferente. Vou seguir, vou confirmar o primeiro alerta, ok? E neste segundo a gente aguarda 6 segundos. Olha o barulho do helicóptero saindo, galera. E aí a gente cancela. Se deu certo, vai estar essa mensagem. Você só pode levar a Technical Pickup Insurgent e veículos armados pessoal para o Avenger e sair aqui fora com a aeronave. Tá bom? A gente fica bugado com essa aeronave, a gente não consegue quase que se locomover com ela, tá? Agora a gente vai até a nossa garagem da Penthouse. Exatamente. Olha só o que tem que ser feito, tá, galera? Vou me aproximar aqui em cima da Penthouse e vou saltar de paraquedas. Olha só. É difícil fazer isso aqui, galera, porque o helicóptero fica bugado. Abro o paraquedas, vou aterrissar aqui, ó. No térreo, né? Térreo não, aqui no terraço, tá? E aqui, ó, tem uma entrada pra dentro da Penthouse, bem aqui, ok? A gente vai entrar por aqui, e assim que a gente chegar lá dentro, temos que tomar uma tela preta infinita. Vou clicar pra entrar na Penthouse. Temos que tomar a tela preta, tá, galera? Se não der, tem que repetir aí. Olha só. Tomei a tela preta infinita, então até aqui tá tudo ok. Para desbugar isso, vamos seguir o mesmo parceiro, com mira diferente. Vou confirmar o primeiro e cancelar o segundo alerta e a gente já estará completamente desbugado. Entre aspas, tá? Olha o nosso minimapa ali, galera, e já estamos sem o minimapa, ok? É porque está dando certo. Vamos abrir agora o mapa, Option ou Start, Touch, e vamos em uma missão que esteja próximo das respectivas garagens que vocês quiserem aí. Eu vou fazer aqui no Eclipse Tower mesmo, então eu vou selecionar com quadrado e vou entrar. Vai dar este erro novamente, tá, galera? Eu abro o mapa e vamos repetir o processo aí. Olha aqui, quadrado, confirmo e vamos seguir o parceiro que a gente está seguindo. Vou confirmar o primeiro e cancelar o segundo. Já estou teleportado na porta do Eclipse. E agora, galera, olha só que insano. A gente está completamente bugado, como se estivesse dentro do cassino. Eu aperto o menu de interação, olha aqui, gestão da Penthouse, galera. Insano. Convidar para Penthouse, enfim. Então, o que a gente está fazendo é como se a gente estivesse burlando aqui, se a gente estivesse dentro da nossa Penthouse. E quando a gente entrar dentro das nossas respectivas garagens, eu vou entrar nessa primeira garagem, assim que tiver aqui, tá, galera, a gente vai retirar uma BMX ou uma Skoker lá para fora. Olha só. Tem que estar completamente cheio todos os racks, né, de bicicletas. Pode ser BMX, pode ser a Skoker, pode ser qualquer bicicleta, tá, galera, que vai dar certo também para estar fazendo o slot mágico, não importa, ok? Olha só, setinha da direita aqui do lado da bicicleta, vou sair com ela aqui. E agora, por isso que a gente necessita ter uma segunda garagem, galera, exatamente. Seja aqui, seja em qualquer lugar, tá, galera? A gente precisa estar
retornando para uma outra garagem que esteja cheia, completamente cheia. Então eu retirei da primeira e vou colocar aqui, ó, na número 5. Tem que dar a garagem cheia, eu confirmo, e assim que a gente entrar aqui, vai nos dar o menuzinho lá da Penthouse, galera. Olha só, é o menu da Penthouse, da garagem do cassino. Eu vou substituir pela essa Bat que está lá na minha Penthouse, ok? E já foi aqui, ó. Tá? Tem esses veículos lá na Penthouse, vou substituir em cima da Bat. Ah, mas não aconteceu nada. É porque a gente não está lá na Penthouse para ver, né, galera? Enfim, só para tirar a prova dos 9, eu vou abrir o menu de interação e vou colocar a minha restauração lá na Penthouse. Não há necessidade disso, tá, galera? Só trocar mesmo de sessão aí para tá desbugando. Eu que quero mostrar tudo certinho para vocês aí, tá bom? Vou fazer uma mudança no traje, só para dar o save ali, ó, da bolinha. E vamos até o criador fazer uma nova sessão de convite. Chegando aqui na Penthouse, eu vou chegar aqui no telefone. Opa, esqueci de desativar o job link aqui, galera. Tá? Desconsidere isso aí. Eu vou tirar esse job link aqui, vou abrir o menu de interação e vou ocultar aqui as missões. Só pra gente acessar ali o telefone, ó. Acesso o telefone, venho no serviço do Valet aqui, ó. Só pra vocês verem, não há necessidade disso, ó. Serviço do Valet, garagem da Penthouse e... BAM! Está aqui a minha BMX ou a Skoker, né? A nossa bicicleta que eu substituí pela Bat, ok? Então, para tá mandando esta bicicleta para qualquer outra garagem que vocês quiserem, vamos sair aqui fora, vamos ligar para o mecânico e chame um veículo de qualquer garagem comum, tá, galera? Garagens comum, como o Eclipse Tower, a Spanish, tá? Enfim, olha só, eu vou chamar um veículo aqui da Spanish. Pode ser qualquer veículo, só mesmo para ela ficar armazenada dentro da minha garagem. Olha só, vou chamar este Sultan pra gente tá substituindo. E como eu disse, a garagem da Penthouse tem que estar completamente cheia, tá, galera? Para dar substituição, é o que a gente vai fazer agora. Olha só. Garagem da Penthouse. Substituir. E assim que a gente entrar aqui, obviamente que a nossa bicicleta estará invisível, tá? Aqui dentro. Olha só. A Skoker. Então eu vou substituir em cima da minha bicicleta. Agora eu vou dar um corte para não estender mais o vídeo e vou até a garagem para onde eu mandei a minha BMX, que foi aqui na Spanish, tá? A BMX ou Skoker, tanto faz, tá, galera? Bicicleta do mesmo jeito. Chegando aqui e BAM! Tá aí, galera. BMX ou bicicleta em vaga de carro, método solo. Funcionando, muito top. O único problema é que muita gente não vai ter todos os requisitos. Então eu sugiro que pegue com o amigo pelo GC2F, que é muito mais rápido e prático, tá, galera? Eu sugiro, tá bom? Mas se você quiser fazer solo e tiver todos os requisitos, fique à vontade para tá fazendo dessa forma. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.